Oi, gente, tá aqui mais um vídeo. Hoje eu vou abrir a slime e a areia cinética. Agora vamos abri-la primeiro. A slime. Olha só como é que ela é. Gente, ela roxa minha cor. Minha cor. Ó. Já pensou uma slime comestível? Mas não é. Gente, primeiro eu vou fazer uma bolita. Uma bolha. Vamos lá. Galera! Agora vamos lá para abrir a areia cinética. Eu abri a areia cinética. Gente, agora eu tô fazendo uma uvinha. Ou um monte de uva. Agora vamos batê-la. Bate. Aê, olha só, galera. Ó. Viram? Agora o terceiro vai ser abacaxi. Abacaxi. Vamos lá. Vamos lá, gente. Uma abacaxi-sona. Vamos fazer uma abacaxi. Vamos enchê-la. Falta um pouco. Enche-la bastante. Bem. Aí a gente vai bater. Bate. E o último. E agora, gente, o último é o morango. Ó, o moranguinho. Agora, vamos lá. Caraca. Gente do céu. Que morango pequeno. Tá. Vou pegar mais um pouco. E agora eu vou te bater. Gente, e esses foram o produto. E agora deixa o seu like, se inscreve no canal, clique no sininho, ative as notificações clicando no sininho e tchau, gente!